pudesse te abraçar, eu corria pra te encontrar. Com saudades nós estamos, a casinha espera te reencontrar. Eu sou atriz, sou escritora, diretora do grupo teatral Negro Sim e da Cia do Baú Encantado, idealizadora da coletiva Levante Mulher, e hoje eu quero apresentar para vocês o nosso espaço cultural, a casinha, o lugar onde os sonhos nascem. Vem ver. O sol aqui nasce toda hora, porque ele nasce no sorriso das crianças e espalha a luz o dia inteiro. Aqui tem princesas que voam no circo, meninas corajosas que sobem alto no trapézio, na lira, no tecido. Tem tocadores de flauta e tocadores de tambor que fazem ressoar notas mágicas. Tem as sapecas fadas bailarinas, que zanzam por todos os cantos e nos encantam com suas peripécias e também com a doçura e a leveza que só tem quem tenta se equilibrar nas pontas dos pés. Tem yoga, tem pilates, tem dança e musicoterapia. Tem jiu-jitsu, capoeira e tem teatro. E sabe o que mais tem aqui? Tem a cultura de nossas ancestrais africanas, que em forma de dança, dança para deusas e deuses sagrados. No quintal da casinha tem brincadeira e não falta diversão. Nas noites de lua bonita, a casinha abre as portas para receber todo mundo que quiser chegar. E chega gente grande, gente pequena, gente jovem e gente do cabelo todo branquinho feito algodão. É cada gente bonita que vem aqui na casinha. Vem pra ver os artistas da cultura popular e das culturas de tradição. Nos dias de festa, não falta comida gostosa. Não falta roda nem de samba, nem de coco, nem de ciranda. Ai, como é bom! Mas nos últimos dias desses tempos de agora, a casinha não pode abrir as portas. Mas a gente continua aqui, zelando pela comunidade, entregando cestas e afetos. Para aliviar a dor da saudade, que é grande, a gente costura esperanças em forma de bonecas. Assim, dá para a esperança brincar de casinha juntinho de nossas crianças. Quando a noitinha chega, o som do berimbau faz a lembrança dançar em nosso coração. Aí, cada qual reza sua reza. Em prece, a gente pede para a lua trazer logo o sol de volta, para nascer nos braços do nosso abraço. E a gente seguir sonhando.